Marcelo. Muito bom dia, boa tarde a todos os seguidores de TV Voz do Povo. Essa é a recepção do presidente senegalês, Lina Solo Pato, de América Rock Estatal, Patu Molde, Inês Omar Ossissa, que é um valor. Consegui recebido para a sua excelência presidente do Brasil, o Márcio Silva Moura, agora presidente senegalês, Márcio Jamai Fai, sendo assinado um livro de hora. Membros do governo, começando o ministro Rosa Sandrero, ministro da Defesa e demais outros ministros do governo, chefe de gabinete. Thank you.
Bueno.